Acorda, acorda. Acorda. Acorda, sim. Arrasta as tirelas assim. Acorda. Vai ficar, vai. Vai ficar, não. Ah, me acordaram. Aí, tô me dormindo. Bora, José. Bora, sim. Bora, enquanto faz isso, hein? Pega tudo da elevação, o pé sem de grude. Bora, planta mais sim, sim, vai virar a cama, virar a cama. Sim, bora. Sim, tudo, tudo, sim, tudo, sim. Planta faz isso, é. Planta faz isso. Louca, desaforada. A raiva todinha dela é que eu dormi acompanhada e ela sozinha. Essa louca. Tô boa. Eita. Diz que dormi sozinha. Tu dormi sozinha, ela dormiu acompanhada. Tu não... Quem foi o lobisomem? Ela disse que tu não era capaz de conseguir uma pessoa. É porque ela não sabe. Não, viu minhas coisas, não. É? É? Quando faz isso? Quando faz isso? Quando faz isso? Planta faz isso. Você vai chutar minha mala, vai. Você vai chutar minha mala. Essas calcinhas tudo, borrada de média. Vai devolver a calcinha de Adriele, viu? Sai, sai. Vai pra Tamandaré aí pra pegar as calcinhas de Adriele. Adriele vai ver, viu? Manda pra Adriele. Manda pra Adriele, né? Meninas. É minha, não deu dela, não. É, planta faz isso. Planta faz isso. Planta faz isso. E caguei esse banho que ela trouxe. É amor real. Amor verdadeiro. Tá apaixonado. Por isso que só. Não tanto consegue, mas... Não quer ouvir, né? Oi. Por isso que fica aí. Vou filmar só o pé dele. Quando tiver chorando. Olha o pé dele, olha ali, ó. Ele não tá se mandando. Bora. E minha gente, não deixe de votar na Desbocura. Eu já tô aqui com a Brusinha fazendo a campanha com essa boca muito linda e grandinha. Então é um voto por dia e dia 7 a gente leva essa. Então já tá acabando essa premiação. Então. Vamos aproveitar, então voltem aqui, voltem, por favor, meus boquinhas, boquinhãos e meus webs. Amor, a boca daqui não tá saindo nada não, mas da de cima tá um ar quente. Tá um... quente não, menina. Olha, tá um de... furacão, um furacão não, um vulcão, viu? Um marco de agora, minha mão, eu vim aqui pra trás, mas a você tem que dizer uma coisa, porque eu fico muito revoltado. Eu fui no banheiro agora, né, fazer esse social, o que aconteceu? Uma pessoa a qual eu não conheço, veio filmar em cima do banheiro, com o flash ligado, pegando minhas partes, sem intimidade nenhuma, com essa pessoa. Veio querer pagar isso, nem conheço uma pessoa, mandei ela pagar, e eu vim assim, olha, por isso, que muitas vezes, não faz pessoas, tipo, E não quero que você fique me absorva e te acusando, porque eu sei, tratei todo mundo igual. Todo lugar que eu vou, pra mim, todo mundo é igual, independente de número, independente de sua mão. E te acusando, a gente é ser todo mundo é igual. Mas eu acho que você tem que ser educado, ter um pedido de consciência. E só fazer uma coisa, quando você tiver dignidade, porque se você não tiver, você não passa, entendeu? Eu fiquei muito indignada. Eu quase saí de mim e quase não agiria da forma que eu tô agindo agora, meu amor. Eu ia fazer coisa pior. Eu vou dizer a vocês, porque eu sou boa, a festa vai até meia-noite, né, eu sou péssimo.